Olá, boa tarde. Hoje é terça-feira, dia 16 de julho. Aqui no Conexões você confere as principais notícias de Goiás e do país. Vem com a gente, o Conexões já está no ar. Seja bem-vinda e bem-vindo você que nos acompanha pela TV UFG ou em qualquer dia e horário no nosso canal no YouTube. Ah, e também pelo nosso aplicativo. O Conexões tenta ser mais acessível e por isso temos interpretação para Libras com o Diogo Marques. Além disso, pensando em nosso público cego e de baixa visão, fazemos as descrições físicas de todas as pessoas que participam do programa. Eu vou começar. Meu nome é Janaína de Oliveira. Sou uma mulher negra de pele clara, tenho olhos castanhos. Meus cabelos são castanhos cacheados na altura dos ombros. Já o Diogo se descreve como um homem de pele parda, cabelos e olhos castanhos e que tem uma barba cerrada. Nós estamos em pé aqui no estúdio e atrás está o cenário do Conexões, nas cores azul claro, cinza e vermelho. Tem também uma tela entre a gente, onde aparecem nossas reportagens e entrevistados. Vamos começar o nosso giro de notícias? Depois de receber denúncias de maus tratos, trabalho forçado e outros casos de violência e intolerância, o Ministério dos Direitos Humanos decidiu proibir que menores de idade sejam internados em comunidades terapêuticas. Essas comunidades acolhem pessoas com transtornos ou dependência de drogas. Mas, a partir de agora, o acolhimento para esse público deve ser feito em hospitais ou em unidades e centros de acolhimento juvenil. O Congresso Nacional aprovou a ideia de que o SUS deve distribuir bengalas de graça para pessoas com diferentes graus de deficiência visual. Cada tipo de deficiência vai ganhar uma cor diferente para facilitar a socialização de quem estiver usando. A bengala na cor branca deve ser usada por pessoas cegas. Verde para pessoas com baixa visão. E uma mistura das cores vermelha e branca para pessoas surdo-cegas. A proposta já foi para o escritório do presidente do Brasil. Se ele aprovar, a ideia começa a valer na prática. E cresceu para 77% a quantidade de motoristas com problemas de visão no Brasil. A conclusão é do Conselho Brasileiro de Oftalmologia, que comparou dados de 2014 com 2024. Eles perceberam que a quantidade de motoristas que precisa de óculos ou lente de contato para dirigir subiu de 14 milhões para 25 milhões. E os goianos foram destaque nesse mapeamento. É que o estado foi o que apresentou a maior diferença em 10 anos, com um aumento de 129%. O retorno de um manto indígena do povo Tupinambá, feito com penas vermelhas de ave guará, para o Brasil, depois de mais de 300 anos guardado na Dinamarca, foi motivo de comemoração para os Tupinambá que vivem no sul da Bahia. O artefato foi doado pelo Museu Nacional Dinamarquês para o Museu Nacional do Rio de Janeiro. Só que outros 10 mantos semelhantes, também feitos com penas de guará, continuam em museus europeus. Além da Dinamarca, também em outros 4 países. Segundo o Museu Nacional do Rio de Janeiro, não existem negociações neste momento sobre o retorno desses mantos.
O mês de julho foi escolhido para conscientizar e celebrar a luta contra o racismo. Vamos saber mais sobre a importância dessa iniciativa com a repórter Ana Cleo. A gente normalmente lembra aí, né, do Dia da Consciência Negra, no dia 20 de novembro, que inclusive já virou feriado nacional, mas agora no mês de julho nós também temos datas importantes da luta antirracista e eu quero te lembrar algumas delas. Antes eu faço a minha autodescrição, eu sou a Ana Cleuma, uma mulher negra de pele clara, tenho cabelos pretos, cacheados, logo abaixo dos ombros. E a primeira data que eu quero te lembrar é em 18 de julho, que é comemorado o Dia Internacional de Nelson Mandela. Essa data comemora aí os 106 anos do nascimento do líder sul-africano. Ele que foi uma figura central na luta aí contra a segregação racial no seu país e também na luta pelos direitos humanos. Já no dia 25 de julho é comemorado o Dia Internacional da Mulher Afro-Latino-Americana, Afro-Caribenha e da Diáspora. A data foi criada em 1992 pela Organização das Nações Unidas e o objetivo é lembrar aí a luta e resistência dessas mulheres. Nesse mesmo dia é comemorado o Dia Nacional de Teresa de Benguela. Ela que foi uma líder quilombola no século XVIII e se tornou um grande símbolo, né, da resistência e da luta contra a colonização. Eu volto com vocês aí no estúdio. Você conhece alguma mulher negra que sofre com pressão alta? Pois é, um estudo mostrou que mulheres negras têm mais chance de sofrer com problemas no coração. Para entender melhor esse assunto, vamos receber aqui no estúdio, de forma remota, o médico epidemiologista Antônio Matos. Ele foi um dos pesquisadores da Sociedade de Cardiologia de São Paulo que mergulhou nesse assunto. Dr. Antônio se descreve como um homem branco, de cabelos e olhos castanhos, estrabismo convergente no olho esquerdo, usa óculos e barba. Boa tarde, Dr. Antônio, é um prazer recebê-lo aqui, obrigada pelo seu tempo. Vamos começar perguntando sobre quais fatores levam essas mulheres a ter mais chances de ter problemas no coração e por que a questão da pele foi observada durante esse estudo. Boa tarde. Boa tarde, Janaína. Boa tarde, professor Diogo. Muito obrigado pela oportunidade de estar falando com vocês a respeito de um assunto que é muito relevante e muito impactante na nossa sociedade. As doenças cardiovasculares são as principais causas de mortalidade na população brasileira. E por que que nós levantamos essa questão da raça e por que as mulheres? Porque nós estamos vivendo um momento de grande transição na nossa sociedade e existe uma real importância entendermos que os grupos minoritários, quer dizer, aqueles que estão sob menor cobertura social e de saúde, elas estão, sim, de fato, sofrendo com o maior impacto dos fatores de risco para essas doenças cardiovasculares. O que significa isso? É a maior frequência de hipertensão, diabetes, má alimentação, baixa atividade física e o que o nosso estudo mais chamou a atenção é que principalmente as mulheres e as mulheres negras estão sofrendo muito com estresse e depressão intensos ao longo dos seus últimos 12 meses de vida. Doutor, eu também queria te perguntar qual foi o passo a passo dessa pesquisa. Vocês conversaram com muitas mulheres? Qual foi a fonte das informações que vocês decidiram estudar? Perfeito. Esse trabalho foi realizado pela Sociedade de Cardiologia do Estado de São Paulo. Portanto, foi realizado aqui em São Paulo, na cidade de São Paulo e na cidade de Campinas, em comunidades assistidas por unidades básicas de atendimento. Foram 93 mil voluntários entrevistados, né? E desses 60% eram mulheres. Foi em forma de mutirão de saúde, né? Nós fizemos uma grande força-tarefa
nas unidades básicas para entrevistar essas pessoas. Doutor, o senhor percebe, algum caminho que essas mulheres podem seguir para evitar ter esses problemas de saúde? Ou mesmo quem já tem, ou conhece alguém que tenha? Existe algum tipo de suporte, apoio familiar que vocês acabaram percebendo ali nas entrelinhas, ou mesmo a partir da opinião do senhor sobre esse assunto? Perfeito. Então, eu vou citar um projeto internacional que é também conduzido no Brasil, que é o Estudo PEER, que dá suporte a essa informação. Os fatores de riscos psicossociais, o que que significa isso? São as pessoas que sofrem de doenças psicológicas e, afetadas por um sistema social desigual, elas precisam de um suporte maior para poder reduzir o impacto desses fatores de risco. Então, as pessoas precisam estar abertas a irem às unidades básicas de atendimento para serem diagnosticadas e também o serviço precisa estar preparado, melhor preparado, para poder atender a essa população. Um outro fator importante que o estudo PEER levantou, que as pessoas precisam falar a respeito dos seus problemas de saúde, principalmente após a pandemia, sobre os seus problemas psicológicos de saúde. Como elas enfrentam o estresse, como elas interpretam a sua vivência, a depressão, como que isso impacta na vida delas. Então, grupos de amigos, grupos de igreja, suporte social, sociológico, é extremamente importante para que a pessoa possa entender o que que ela está vivendo naquele momento e buscar o atendimento. Um outro fator muito importante, Janaína, que eu costumo dizer, é a questão do autocuidado. Então, nós precisamos sim levar a nossa população, principalmente a população mais carente, e aí eu destaco sim a população negra do nosso país, né, a educação e o conhecimento sobre o autocuidado. Tomar adequadamente a medicação, nos horários corretos, não deixar de tomar os seus remédios sem a autorização do médico, buscar o atendimento regular, fazer os seus exames preventivos, estar ciente que isso é importante e sim, estar mais atento a si mesmo, estar atento a como negocia os aspectos do dia a dia, que são sim estressantes, mas que não devem ser excessivamente impactados na nossa vida, e buscar uma alimentação saudável e procurar se exercitar dentro daquele ambiente que está disponível para ele. Certo, muito obrigada pela sua participação, doutor Antônio. Foi muito importante a gente entender um pouco mais sobre esse assunto aqui no Conexões, mesmo que a pesquisa tenha sido realizada em São Paulo. É um problema nacional, é um problema que com certeza os pesquisadores aqui de Goiás também vão, talvez, vão encontrar um cenário semelhante. Foi um prazer conhecê-lo, quero que volte mais vezes, tá bem? Obrigado e eu estou à disposição sempre. Até mais. E você aí, o que achou do Conexões até agora? Envie seu comentário, crítica ou sugestão em nossas redes sociais. Nós vamos para um rápido intervalo, mas já já voltamos. Voltamos com muita informação para você. Pois é, muita gente entrou de férias e foi para o Rio Araguaia para relaxar, curtir com a família. Mas o Procon Goiânia alerta para ficar de olho nos preços, principalmente de itens de pesca. Mais detalhes com o estudante de jornalismo, Amadeus Pamplona. Boa tarde. Pois é, a temporada do Araguaia já começou e promete movimentar muito, muito mesmo a economia de Goiás. É, o goiano ele adora acampar, tomar banho no rio e curtir aquele momento gostoso com a família e os amigos. Mas antes de continuar, eu vou fazer a minha descrição, pensando em nosso público cego e de baixa visão. Meu nome é Amadeus Pamplona, eu sou um homem jovem branco, com cabelos longos, castanhos claros, que hoje estão presos em coque. Eu também uso barba.
Bom, então vamos lá. São esperados mais de 1 milhão de turistas na temporada de praia. E segundo dados de 2023 do Ministério da Saúde, isso já não é novidade, já que a economia do Centro-Oeste é bastante influenciada por quem vem curtir as belezas naturais do estado. Vale lembrar que essa época pode gerar altas nos preços de até 50% quando o assunto é pesca, então fica ligado, pois as equipes do Procon visitaram Goiás nas lojas da capital e perceberam uma diferença de preços de mais de 400%. Então fique atento, pesquise sempre antes de comprar. Então quem ainda não se preparou, é melhor agilizar para o bolso não pesar, não é mesmo? Volto com vocês aí do estúdio. Toda terça, a gente traz aqui no Conexões informações sobre pessoas com deficiência. Hoje não é diferente. Vamos acompanhar. Quando uma pessoa com deficiência é contratada por uma empresa, ela pode receber benefício do INSS? Nós temos duas situações específicas. Uma é o beneficiário tem o benefício do INSS por incapacidade. Nesse caso, ele pode pedir a suspensão do benefício por incapacidade por 2 anos, né, para fazer aí uma tentativa da sua reinserção no mercado de trabalho. Caso ele não se adapte ao emprego, né, à sua reinserção no mercado de trabalho, ele pode pedir o retorno do benefício, né, logicamente se desligando do emprego. E temos a situação daqueles beneficiários do BPC, que é do Benefício de Prestação Continuada do Governo, né, o famoso LOAS, que esse ele pode cumular o benefício com um direito que foi instituído pela Lei Brasileira de Inclusão, que é o auxílio inclusão. Aí, nesse caso, ele não perde o benefício. Tem que seguir alguns requisitos, mas ele não perde o benefício. Vamos começar as nossas dicas culturais? A Prefeitura de Goiânia, mais antes, um serviço para você. A Prefeitura de Goiânia vai realizar 2 concursos públicos. A seleção é para todos os níveis, seja fundamental, médio ou superior. Juntos, são mais de 6 mil vagas. Os cargos vão desde agente de trânsito e guarda civil até professor e enfermeiro. As inscrições vão começar no mês que vem, dia 12 de agosto, e as provas vão ser realizadas no mês de outubro. A taxa de inscrição varia com o nível escolhido. Para mais informações, é só acessar o site da Prefeitura de Goiânia que aparece aqui na tela, goiania.gov.br. Agora sim, vamos para as dicas culturais. É que a Orquestra Filarmônica de Goiás vai se apresentar nesta quinta, dia 18 de julho. O Teatro Goiânia vai ter entrada gratuita a partir das 8 da noite. O talento e a qualidade da nossa orquestra é reconhecida ao redor do mundo. Na quinta vai ter um repertório variado, uma seleção de músicas de estilo barroco, mas também clássicos da música contemporânea. Já pensou em ir em um festival gastronômico só com comidas típicas das festas juninas? Ou melhor, festas julinas e de graça! Vai rolar nos dias 26 a 28 de julho. O Festival Sabores Julinos vai ser no Aparecida Shopping. São mais de 10 restaurantes envolvidos, todos com pratos típicos, além de muitas atrações, feira, DJs, shows e muito mais. Você aí, tá a fim de ir em um festival de música com artistas nacionais? A entrada é de graça, viu? Já pode ir se preparando. A Mostra Nacional de Música de Pirenópolis, mais conhecida como o Canto da Primavera, já conta com 3 artistas nacionais confirmados: Maria Gadu, Marcelo Falcão e Tony Garrido. O projeto é co-realizado pela Fundação Rádio e Televisão Educativa e Cultural, a RTVE, e será realizado do dia 3 ao dia 8 de setembro. Então, dá tempo de se organizar para participar do evento e curtir Pirenópolis.
Antes de encerrar, quero me despedir de você que está aí do outro lado da tela. A partir de amanhã, a nossa apresentadora, a jornalista Camila Maia, volta a apresentar o Conexões. Já curtiu as férias? Está na hora de voltar, né, Camila? A gente está com saudade de você. Quero me despedir também, em nome de toda a TV UFG e a Fundação RTVE, do nosso cinegrafista Carlos Hildson. Ele, que foi um grande parceiro e companheiro de todas as nossas equipes aqui de reportagem, vai partir para uma nova jornada, um novo desafio profissional. A gente deseja muita saúde, sorte e sucesso para você, Carlos. Bom, se você quiser sugerir alguma pauta para a gente trazer aqui ao Conexões, entre em contato pelo nosso WhatsApp, que é o 629-9181-1406, tá aqui na tela. Você também pode acompanhar nosso conteúdo pelas redes sociais. É só procurar por @TVUFG, é muito fácil. Nós ficamos por aqui. Assista ao Conexões de segunda a sexta, a partir do meio-dia. Até a próxima!